Salve, salve, galera! Seja muito bem-vindo ao meu canal, Walter aqui na área. Certo? Se você está chegando agora, não se esqueça de se inscrever no canal, curtir esse vídeo que você fortalece muito o canal para você acompanhar os vídeos que eu vou estar trazendo, fechou? É o seguinte, acabei de mandar meu café da manhã aqui e tô indo lá para academia. Hoje é terça-feira, dia que o caminhão do lixo passa. Vou dar uma organizada lá e bora lá. Eu vou cair com certeza uns 4 quilos, né? Uns 4, 5 quilos pra tipo ficar, né, com um volume legal e seco. Porque é foda, galera. Sendo bem transparente, o cara natural esquece, velho. O cara não fica grande e seco. Isso aí é impossível. Ou você é grande, seco e toma as paradas, ou você só é grande, mas não é seco. Ou você é seco e não é grande, tá ligado? Então é isso, mano. Eu tô naturalzão. O máximo que eu vou começar a tomar, que inclusive eu não ia, mas eu vou começar a tomar, que vai ajudar bastante, né? Até para dar uma economizada, é suplementação. Vou comprar whey protein e vou comprar creatina também, né? Porque tem um cara me acompanhando, né? Um colega de trampo, enfim, o cara manja pra caralho. Ele compete, enfim. E lá na dieta ele colocou ou 6 claras, ou se não, uma dose de whey, né? E o ovo não tá barato, então vai compensar mais eu começar a tomar whey ao invés de comer, por exemplo, 6 claras de ovo. São 6 ou são 5 claras? Eu acho que são 6 mesmo. Então eu vou começar a tomar whey creatina somente. E eu tava, porra, comendo muita besteira todo dia, velho. Tipo, batia umas abstinências de comer besteira. Eu tava com... Ó, teve uma semana aí que eu comi pizza, acho que umas 4 vezes na semana, tá ligado? Apesar que foi a última semana também que eu tava em off. Eu falei assim, ah, velho, vou aproveitar. Aí eu arregacei. Mas é isso, eu tô firmão. Tem uma refeição livre, liberada por semana. Somente uma refeição, não é um dia inteiro. É uma refeição só. E acompanha aí, galera. Vocês vão ver que é só questão de tempo, paciência pra, né, conseguir chegar no shape. Mas eu sempre falo, mais difícil pra muitos é conseguir manter, tá ligado? Porque quando você consegue atingir, beleza. Só que pra manter acaba sendo mais difícil, porque é uma disciplina, né? Uma parada que você tem que seguir pro resto da sua vida. E é muito normal, tá ligado? Eu conheço várias pessoas, por exemplo, que emagreceu assim um absurdo, sei lá, 20, 30 quilos, né? Conseguiu manter ali alguns meses, só que ao longo do tempo foi engordando de novo. Então por isso que eu falo, meu, tem que ter disciplina, porque não adianta nada, porra, você conseguir bater aquela meta, só que depois você desandar e acabar engordando tudo de novo, né? Ô, na moral, olha o talento que eu dei na frente da academia. Varri, na real, né? A frente não tá aquelas coisas, mas pelo menos tá limpinho, né? Isso que importa. Porque tem esses pinheiros aqui, tá ligado? Do lado, então enche de sujeira. Aí, sabadão, meu, vim limpando aqui tudo, ó. Ai, velho, eu não vejo a hora, tá ligado? De pintar essa frente aqui, pintar esse portão, mano. Tá foda. Mas é aquilo, né? Tudo no seu tempo. E tem um mano aqui treinando, ele vai me deixar porra pra fora. Na minha própria academia, é tiração. Chegamos aqui, galera, na moral. Hoje eu organizo essa bagunça aqui. Vou tirar esses lixos aqui, tá ligado? Essas madeiras do meu pai, mano. Quando tava tendo obra lá em casa, eu acabei trazendo. Porque a gente subiu na telha da academia pra arrumar umas paradas. Aí a gente colocava essas madeiras e subia em cima, entendeu? Só que a gente vai subir mais, eu vou levar pra casa já pra tirar essa bagunça. Aqui já era, né? Já tirei todo o lixo. Daqui a pouco o caminhão tá passando. E é isso, galera. Vou estar aqui diretão aí com vocês, certo? Mostrando meu dia a dia.
Não se esqueçam de se inscreverem no canal, curte esse vídeo que fortalece muito, que o YouTube vai entender que vocês estão gostando do vídeo. Assim vai estar me ajudando, mandando para mais pessoas, tá? E é isso, galera. E, meu, essa aqui é a frente da academia, tá ligado? É onde eu vou dar uma atenção agora, né? Tem umas coisas para me arrumar lá dentro, né? Como as esteiras, né? Que o rapaz até já foi levar a placa que queimou, né? De 3 esteiras. Por conta de um problema que a gente teve com a energia, né, que foi, voltou várias vezes. Teve outros brothers meus que, tipo, perderam um aparelho em casa, sabe, tipo, televisão, geladeira. Então, bastante gente ficou no prejuízo em relação a isso, né. Depois que eu arrumar aquilo, eu vou dar uma atenção aqui pra frente da academia, até porque é importante, né. É o que chama atenção, né, pra galera, porra, querer entrar, enfim, e tá precisando dessa atençãozinha, né. Mas é isso, tudo no seu tempo. Importante que nós está cheio de vontade. Vai dar um talento aqui na frente em breve, tá? Galera, tamo junto, beleza? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Até a próxima, falou!